Jota, mas com o Johnny Lima, brother, que levou a categoria meio pesada e o absoluto juvenil. Comenta aí as lutas, brother. Bom, eu participei de duas lutas da minha categoria, meio pesado e juvenil. Ganhei as duas e depois me inscrevi para o absoluto. Ganhei mais quatro lutas. Na final ganhei do Marmota, um belo lutador, que já tinha ganhado a sua categoria. E tá aí, estamos aí junto aí, ganhando as duas medalhas e das duas competições que eu participei. Me treina com quem? Qual a tua equipe? Sou da equipe Edval Farias, do Tioba, que é um grande mestre, que acho que é tricampeão brasileiro, tetracampeão paulista, que muito conhecido, que já treinou até o próprio Sazinho. Onde fica a academia? Em Cascavel. Ah, em Cascavel. Tu é de Cascavel? Sou de Beberibe, mas treino em Cascavel. Tudo então, pelo amor ao jiu-jitsu. Então deixa aí um abraço pra quem quiser, agradecer abraço alguém. Abraço aí pra todos e convido todos que quiserem participar do jiu-jitsu, que é a melhor arte que existe. Beleza. Valeu. Então.